No deserto de Dust Hollow, o tempo escorre mais lento que a areia entre os dedos. Era uma cidade esquecida pelos mapas e lembrada só quando alguém precisava de silêncio ou de sumiço. Lá, qualquer coisa que não parecesse branca, limpa e endireitada demais acabava sendo varrida como poeira, inclusive pessoas. O velho índio que se sentava sob o carvalho morto da praça, enrolando fumo com dedos tortos e olhos fundos, era parte da paisagem como o banco rangente da mercearia. Mas ninguém o queria ali. Chamavam-no de fantasma vermelho, parasita, sobrante de massacre. O xerife Clyde, homem de bigode sujo e ideias curtas, mandava ele sair da cidade toda terça, só para reafirmar seu poder. E toda quarta ele voltava, sem dizer nada, sentando no mesmo lugar, até o dia em que o coronel desceu do trem com olhos de quem reconhece história onde os outros veem sujeira. O nome do velho era Ixova. Ninguém sabia disso, exceto eu. Eu era apenas o assistente da estação, um garoto sem nome na cidade que consertava trilhos, marcava chegadas e segurava chapéus para gente importante. Certa vez, quando eu era menor, vi Ixova chorando atrás da oficina, com o joelho sangrando. Alguém o empurrou no barro por invadir propriedade. Dei a ele um pano limpo e dividi meu pão de milho. Ele olhou para mim com um silêncio tão pesado que até o vento parou. E voltou para a praça, como sempre. Nunca falamos depois disso. Mas ele lembrava. O coronel chegou numa tarde sufocante de julho, acompanhado de 2 soldados, uma caixa de madeira escura. Desceu do vagão com dificuldade, amparado por uma bengala de prata, e foi direto ao xerife. Queria localizar o comandante Ixova, da primeira companhia de reconhecimento do Rio Vermelho. A cidade congelou. O xerife riu. Riu alto, debochado, cuspindo tabaco no chão. O único vermelho que temos aqui está ali, se fingindo de árvore. O coronel olhou na direção do velho e deixou a bengala bater no chão. Depois tirou o chapéu, como se estivesse diante de um túmulo. Marchou até ele e fez o impensável. Bateu continência. Ixova não se mexeu. O coronel se abaixou. Aquele homem todo decorado se abaixou e disse algo que só ele ouviu. O velho então levantou-se com dificuldade, sem dizer palavra, e os dois se abraçaram. Foi aí que a cidade percebeu. Aquele velho que mandavam embora toda semana era um herói de guerra, um rastreador lendário, um soldado que salvara dezenas de companhias em batalhas que nem os jornais mencionaram. Por quê? Claro, era só um índio. O coronel fez questão de organizar uma cerimônia ali mesmo, empoeirada, sob a árvore onde o velho sempre esperava. Trouxe medalhas antigas, documentos, cartas. Leu tudo em voz alta, como se desafiasse cada rosto branco presente. Quando chamou Ixova de comandante de honra da República Ocidental, houve silêncio. Os homens do salão pararam de jogar cartas. As mulheres na igreja pararam de rezar. Até o xerife tirou o chapéu, sem entender bem por quê. No dia seguinte, deixaram o velho sentar onde quisesse. Ofereceram água, abrigo, até cigarro. Mas ele recusou tudo. Continuou na praça, em silêncio. Só que agora havia algo novo ao lado dele. Uma placa de ferro, com seu nome cravado e a insígnia do exército ao centro. Ninguém ousava mais expulsá-lo. Mas Ixova não ficou muito tempo. 2 dias depois da homenagem, desapareceu. Disseram que voltou para sua terra. Outros juram que os espíritos vieram buscá-lo. Eu encontrei, semanas depois, o pano de furo que lhe dei quando menino, dobrado com cuidado, deixado no banco da estação. Em cima, uma pedra polida, símbolo de despedida entre os Kiowa, disseram. A cidade tentou apagar sua vergonha, mas o ferro não mente. O sol bate naquela placa todas as manhãs. E quando o vento sopra certo, ainda parece que ele está ali, enrolando fumo e vendo o mundo passar. Agora sou eu quem segura chapéus e espera trens. E toda terça, sento na praça, na sombra do carvalho morto, onde um comandante de verdade fez história sem dizer uma palavra. Lembro como se fosse ontem. Tinha 13 anos e medo de tudo, de gente brava, de cães soltos, de errar ao pregar um trilho. Naquele dia, o céu parecia coberto por um lençol sujo de fumaça e o ar cheirava a couro queimado e suor estagnado. Era verão seco, o tipo que racha os lábios e os pés de quem caminha demais. Estava na oficina,
limpando graxa com serragem, quando ouvi um som seco, de corpo caindo. Saí correndo e vi o velho deitado no chão duro, junto ao beco entre a estalagem e o celeiro. O joelho sangrava devagar, vermelho escuro, misturado à poeira. Um grupo de rapazes se afastava rindo, cuspindo no chão e chamando ele de bicho inútil. Ninguém se importou. Ninguém olhou 2 vezes. Só eu. Aproximei devagar, com medo de fazer besteira. Ele não disse nada. Só respirava fundo, olhos no chão, como se já esperasse a humilhação. Eu não sabia o nome dele. Ninguém sabia. Para nós, ele era só o velho índio, o mesmo que aparecia nos fins de feira para catar migalhas ou sentava na sombra da igreja sem nunca entrar. Diziam que ele era surdo. Outros diziam que era mudo. Ou louco. Mas naquele instante, ele parecia só, cansado. Puxei do bolso um pano velho que usava para secar as mãos de óleo. Não era limpo, mas era o que eu tinha. Me ajoelhei ao lado dele. Com cuidado que se dá a um animal machucado, pressionei contra o joelho. Ele não se mexeu. Nem um gemido. Depois, sem saber por quê, parti meu pão de milho ao meio e deixei uma parte ao lado dele. Era meu almoço e eu sentia fome, mas algo me dizia que aquilo precisava ser feito. Fiquei ali parado, olhando, sem saber o que esperar. Ele levantou devagar os olhos, olhos fundos como cavernas, secos como a terra, e ficou me olhando, longamente, sem piscar. Aquilo me assustou mais do que qualquer grito. Ele não sorriu, não agradeceu, apenas me olhou por longos segundos. Depois pegou o pão, o pano, e virou o rosto. Se levantou sozinho, mesmo mancando, e desapareceu na esquina. Eu nunca falei sobre isso com ninguém, nem mesmo com minha mãe. Naquela época, ajudar um índio era visto como burrice ou traição. Se o xerife soubesse, talvez eu levasse uns tapas só por isso. Mas eu não fiz por piedade. Fiz porque, naquele momento, era o certo. No dia seguinte, o velho estava de volta à praça, como sempre, como se nada tivesse acontecido. Mas quando passei perto, ele mexeu a cabeça levemente, quase imperceptível. Um gesto que só eu vi. Durante anos, achei que ele tinha esquecido, que aquilo não tinha significado nada. Mas o tempo tem sua própria forma de guardar os pequenos gestos. E alguns olhos, mesmo os cansados, nunca esquecem. Agora que o coronel o chamou de comandante, entendo porque aquele olhar me atravessou tanto. Talvez, naquele dia, eu tenha sido o único a enxergá-lo como homem. Depois da homenagem, tudo voltou ao que se chama de normal por aqui. O bar reabriu no mesmo dia. As piadas voltaram a correr soltas. O xerife não pediu desculpas, mas deixou de implicar com o velho. Era como se a cidade tentasse engolir o que viu sem mastigar. Engasgada, mas calada. O velho Ixova ainda se sentava no mesmo banco, sob o carvalho morto, enrolando fumo com seus dedos calosos. Só que agora ninguém mais o mandava embora. As crianças, antes proibidas de se aproximar, o observavam à distância. Algumas até sentavam perto, sem coragem de falar. Ele nunca falava mesmo. Só ouvia, fumava e olhava. A cidade se calou por um tempo. Mas não era o silêncio do respeito. Era o silêncio do incômodo. Como se todo mundo estivesse esperando ele ir embora de novo, desaparecer e levar com ele a lembrança do vexame coletivo. Só que ele não ia. E isso incomodava mais do que sua presença anterior. Lá pela segunda semana, comecei a notar coisas estranhas. Pequenas, quase imperceptíveis. Pegadas no mato atrás da estação. Não de cavalos, pegadas de pés descalços, algumas largas, outras pequenas como de criança. À noite, sons de canto baixo vinham do sopé do morro, algo entre oração e lamento. Ninguém falava disso em voz alta, mas todo mundo sentia. Num domingo, um cão de fazenda apareceu morto perto do poço. Sem marcas, sem ferimentos. Só estava lá, deitado como se tivesse dormido. Ao lado dele, pedras enfileiradas em círculo. A viúva Ainsley viu e desmaiou. Disseram que era mau agouro. Eu achei um aviso. O xerife começou a andar armado até para ir no banheiro. Os homens da cidade fingiam coragem, mas ninguém mais cortava caminho pelo bosque. Na terceira semana, Ixova sumiu por 2 dias. A praça ficou vazia. O banco, coberto de pó.
Um garoto ousou sentar ali e caiu da bicicleta no mesmo instante, como se algo invisível o empurrasse. Ninguém riu. Ninguém ajudou. Na manhã do quarto dia, ele voltou. Mais curvado, mais sujo, mas com os olhos ainda mais vivos. Na camisa havia barro vermelho seco. Não parecia barro daqui. Na mão, segurava algo embrulhado num tecido marrom. Sentou-se devagar, abriu o embrulho e começou a limpar um objeto com uma pena. Era uma espécie de medalhão, tão antigo que mal dava para ver o que havia nele. Um símbolo tribal e uma águia gravada. A cidade o observava de longe, pela janela. Ninguém perguntava, mas todos sabiam, alguma coisa estava se mexendo. Lenta, ancestral, como pedra enterrada começando a emergir. Eu continuei passando por ele toda manhã, e toda manhã ele fazia aquele mesmo gesto, uma leve inclinação de cabeça, como se dissesse que ainda lembrava. No fundo, acho que ele nunca esqueceu de nada, nem de mim, nem da cidade. Só estava esperando o momento certo. E ele estava chegando. Você sentia no cheiro do ar algo mais pesado, como metal molhado, e no som dos ventos, que começaram a cantar em outra língua. A cidade tentou se convencer de que era só paranoia, que homenagens não trazem consequências, que índios não têm exércitos, mas tribos têm memória, e a memória deles, diferente da nossa, não apaga os nomes. Ela os canta. A primeira oferenda apareceu na madrugada de segunda-feira. Chovia leve, uma garoa fina que deixava a terra grudenta e o ar cheio de cheiro de ferrugem. Quando abri a estação antes do sol nascer, vi algo encostado no corrimão da plataforma. Um feixe de galhos amarrados com tiras de couro, formando uma estrela irregular. Ao centro, uma pena azul clara, quase translúcida. Parecia frágil, mas havia um peso ali, difícil de explicar. Ninguém assumiu ter deixado. Os soldados não viram nada. E o xerife? Bem, o xerife mandou queimar aquilo. Feitiçaria. Só pode. Mas quando o garoto do armazém tentou tocar no feixe, caiu duro no chão. Não morreu, desmaiou, mas acordou sem falar nada por 2 dias. O feixe foi enterrado atrás da igreja. No dia seguinte, outra coisa. Um veado apareceu solto na praça. Veado de verdade, selvagem, mas com uma tira de tecido vermelho no pescoço. Andava sem medo entre os bancos, pastando como se estivesse em casa. E Chova estava ali, sentado. Quando o veado se aproximou dele, abaixou a cabeça. O velho tocou sua testa com a mão direita. Depois, o animal foi embora, trotando devagar. A cidade não falou disso, mas ninguém mais sentou naquela praça. Na quarta-feira, o sino da escola tocou sozinho antes do amanhecer. Quando os professores chegaram, encontraram um colar pendurado na maçaneta, conta de pedra esverdeada, com um dente de coiote no centro. Miss Mayweather, a professora mais antiga, empalideceu. Disse que era sinal de luto entre os Comanche, que alguém havia morrido ou estava prestes a morrer. O xerife começou a falar em expulsar Chova de novo. Mas ninguém teve coragem de ser o primeiro. O coronel já havia partido, levado de volta num trem especial, sem saber de nada disso. Deixará apenas a condecoração, a placa e uma promessa de pensão vitalícia. Promessa que nunca chegaria a ser cumprida. Eu, por outro lado, não conseguia parar de observar os detalhes. As pegadas vinham e iam, sempre frescas, sempre suaves. Às vezes via vultos no alto dos morros. Silhuetas imóveis, como sentinelas. E à noite, o fogo. Pequenas chamas acesas nos vales ao redor da cidade. Eram distantes demais para tocar, mas perto o suficiente para serem vistas. Ninguém acendia fogo no verão. Não era comum. E mesmo assim, estavam lá, como olhos brilhando na escuridão. A cidade começou a se dividir. Alguns queriam ignorar, outros queriam confrontar. E eu escutava. Escutava as rezas baixas vindas da floresta, o som de tambores lentos, batendo como coração enterrado. Na sexta-feira, Chova chegou com algo nas mãos, uma cesta pequena, feita de palha trançada com tiras vermelhas. Colocou-a na escadaria da igreja, sem dizer uma palavra. Dentro, havia 3 coisas, um pedaço de couro marcado com tinta branca, uma pedra polida e um botão de farda.
O pastor recusou abrir. Disse que aquilo era blasfêmia. Mas eu entendi. A pedra era a mesma que ele deixará para mim anos antes. A tinta era uma prece. E o botão, bem, era de alguém que não voltou da guerra. Alguém enterrado sem nome. A cidade estava sendo chamada, não com gritos, mas com lembranças. E nenhuma lembrança pesa tanto quanto a que foi esquecida de propósito. O botão da cesta ficou ali por dias. Ninguém teve coragem de tocar. Nem o pastor, nem o xerife, nem os soldados. Como se aquele simples objeto carregasse o peso de todos os corpos que a cidade fingiu nunca ter enterrado. Foi o velho Jonas, o ferreiro, quem quebrou o silêncio. Jonas era o mais antigo entre nós. Pernas arqueadas, olhos miúdos e braços de aço, ainda martelava ferraduras e facas no mesmo galpão de madeira onde começara aos 12 anos. Falava pouco, observava muito. Na tarde em que o sol parecia pesar mais que nunca sobre os telhados, Jonas se aproximou de Chova. Sentou-se ao lado dele. Não disseram palavra. Ficaram ali, dois fantasmas do passado, olhando nada. Só depois de quase uma hora, Jonas falou. Achei que você tinha morrido no Colorado. E Chova não respondeu. Jonas puxou um trapo do bolso. Dentro, um medalhão militar, corroído pelo tempo. Você salvou meu irmão. Não salvou? O velho mexeu a cabeça, lento. Jonas fungou. Os olhos marejaram sem vergonha. Eu era só um menino, mas lembro. Meu pai disse que um índio nos guiou por dentro da noite, quando o destacamento inteiro estava cercado. Disse que o índio não pediu nada, só apontava, e os homens seguiam. Silêncio. Disse também que vocês nunca voltaram para a cidade, que nenhum deles te defendeu quando te tiraram da companhia. E Chova puxou o cachimbo e acendeu com mãos trêmulas. O fumo cheirava forte, amargo, como terra molhada de sangue. O nome dele era Caleb, murmurou Jonas. Morreu um ano depois, mas nunca deixou de falar de você. Nesse mesmo dia, um dos arquivos antigos da cidade foi revirado. E pela primeira vez em décadas, alguém leu o nome completo. Chova Nantan, nascido em 1816, filho do clã do Lobo de Pedra. Recrutado pelo exército em 1854 como batedor nativo. Participou de 5 batalhas, 3 retiradas impossíveis, uma missão de resgate que salvou 42 homens. Descartado após a guerra. Sem pensão. Sem nome. A folha estava amarelada, quase desfeita. Mas o carimbo era claro, insubstituível. Foi quando a cidade, pela primeira vez, olhou para si com vergonha. Porque Chova não era só um velho sujo na praça. Ele era parte da história que todos escolheram não contar. No sábado, Miss Mayweather mandou os alunos escreverem redações sobre o herói esquecido. O prefeito tentou organizar uma nova homenagem, com discursos e bandeiras. Mas Chova recusou. Falou com os olhos. Apenas voltou à praça. Sentou-se e esperou, porque ele sabia, o que viria agora não era da cidade. Era da terra, da tribo, do sangue que não grita, apenas caminha em silêncio até ser visto. A manhã em que a tribo chegou começou sem vento. Era estranho, porque até o ar parecia ter parado para escutar. O céu estava cinza, sem nuvem, sem azul, só uma massa parada de calor e expectativa. A cidade acordou devagar, como quem sente no osso que algo vai acontecer. Nem os galos cantaram naquele dia, nem os cães latiam. Só o sino da estação bateu uma vez, sozinho. E então eles vieram. Não a cavalo, não marchando. Vieram a pé, descendo das colinas em silêncio, como folhas levadas pelo tempo. Primeiro foram 3 figuras, depois 10, depois dezenas. Homens, mulheres, velhos e crianças, todos vestidos com peles gastas, penas amarradas nos cabelos, rostos pintados com traços discretos. Ninguém carregava arma. Ninguém trazia bandeira. Só eles. E o silêncio. Pararam à margem da cidade. Ninguém os convidou a entrar. Ninguém os impediu. Foi Chova quem levantou. Devagar, como quem se ergue pela última vez, ele caminhou até a rua principal. Seus passos deixavam marcas leves na poeira. Os olhos da cidade seguiram cada um deles, com medo e fascínio. Crianças se esconderam atrás das mães. Homens se armaram só com o olhar.
E então a tribo avançou, lentamente, sem olhar para os lados. Cruzaram a rua como se estivessem em terra sagrada. Quando chegaram à praça, pararam ao redor do carvalho morto. E Chova já estava lá, sentado em seu banco. Uma mulher anciã se aproximou. Carregava uma manta feita de tiras de tecido costuradas com fios de crina e contas de pedra. Ela a colocou sobre os ombros do velho, curvando-se levemente. Depois, vieram os outros. Cada um trazia algo: um cesto de milho seco, uma pequena estátua entalhada em osso, um tambor, uma lança quebrada, uma fita vermelha, uma pedra com marca de mão. Um a um, colocaram os objetos ao redor do banco, em silêncio, em respeito. E Chova não falou, não sorriu, mas seus olhos brilhavam. Então, o menino se adiantou. Tinha cerca de 9 anos, olhos escuros como carvão molhado. Carregava um colar de contas pretas e brancas. Era o mesmo que eu vira anos atrás, pendurado no pescoço de Chova quando ele caiu. Aquele que ninguém notara. O menino se aproximou de mim. Não disse nada. Só estendeu a mão e colocou o colar na minha palma. Depois, voltou para o grupo. Eu fiquei ali, sem entender, segurando aquele símbolo. Era pesado, vivo. Foi quando percebi. Eles não vieram só por Chova. Eles vieram por mim também. Por aquele gesto antigo, o pano sujo, o pão partido, a mão estendida sem nada pedir em troca. O velho levantou os olhos para mim e, pela primeira vez, sorriu. A cidade assistia em silêncio. As oferendas cercavam o banco como um altar. E então, como haviam vindo, começaram a partir. Ninguém os seguiu. Ninguém os deteve. E na terra, onde antes havia só poeira, agora havia marcas, de pés, de objetos, de história. A praça nunca mais foi a mesma, porque naquele dia, um povo inteiro respondeu a um gesto que o mundo havia esquecido. Mas eles não. Eles lembram. Sempre lembram. O silêncio não durou muito. Depois que a tribo partiu, a cidade ficou suspensa no ar por algumas horas. As crianças falavam baixo, os adultos evitavam a praça. Ninguém tocava nos objetos deixados ao redor do banco de Chova. Aquilo era sagrado demais para ser movido e assustador demais para ser ignorado. Mas ao cair da noite, o medo começou a virar veneno. O dono do salão foi o primeiro a cuspir palavras tortas. Eles nos cercaram, disse, bebendo mais do que devia. Vieram medir terreno para tomar de volta. Foi aviso, não homenagem. Outros seguiram. Estão preparando emboscada. Isso aí é magia. Bruxaria. O velho enfeitiçou o coronel. Vai trazer guerra de novo. E o xerife, até então calado, achou que era sua hora de recuperar o controle. Na manhã seguinte, ele reuniu um grupo de homens armados. Disseram que iam limpar a praça, remover os objetos, expulsar o velho de uma vez por todas. Fui o primeiro a saber. Trabalhava na estação quando escutei os planos de 2 deles. Corri até a praça. E Chova estava lá, como sempre, sentado, calmamente. Vão vir, falei, quase sem fôlego. Vão tentar apagar tudo isso. Ele não respondeu. Apenas olhou para o céu. Depois se levantou com dificuldade e começou a recolher os objetos, um por um. Dobrou a manta com cuidado, pegou as pedras, os cestos, o tambor pequeno. Deixa que eu guardo. Falei. Ninguém vai pôr a mão nisso sem passar por mim. Mas ele balançou a cabeça. Estava me protegendo. E então vieram. O xerife na frente, com o rifle nas costas e um olhar sujo de raiva. Atrás dele, 6 homens. Um deles trazia uma pá, outro, uma tocha acesa. Vinham decididos. Eu me pus na frente do banco. Sai daí, garoto, rosnou Clyde. Isso é assunto de gente grande. Ele não fez nada. Fez sim. Fez o suficiente para essa cidade dormir com medo. Esse teatro aí acabou. E Chova me tocou no ombro. Gentilmente me afastou. Caminhou até o xerife, mãos vazias. Não disse uma palavra. Clyde ergueu a tocha. E foi aí que a cidade inteira escutou o grito. Não um grito humano. Veio do morro, do sul. Longo, cortante, ancestral. Um uivo que parecia 1000 vozes fundidas numa só. Os homens gelaram. A tocha caiu no chão.
Os cavalos presos nos estábulos começaram a relinchar, nervosos. O xerife hesitou. É só truque, murmurou alguém. Mas ninguém se mexeu. E então, do alto do morro, viram uma fileira de silhuetas imóveis, apenas observando. Nativos, em pé, pintados, calados. A mesma tribo. De volta, mas não desceram. Só assistiam. O xerife recuou 2 passos. Mandou os outros voltarem mais tarde. Nunca voltaram. Naquela noite, tentaram queimar o banco, mas a madeira não pegou fogo. Juro por Deus. Jogaram óleo, papel, gravetos. Nada. Parecia molhado por dentro. Ou protegido. No dia seguinte, o banco amanheceu limpo, sem nenhum objeto. Só o velho, sentado, com um colar no pescoço e um corte leve no braço, como se tivesse dado algo de si para manter aquilo inteiro. E a cidade, com medo de si mesma, voltou a fingir que nada havia acontecido. Mas nos olhos de alguns, o medo virou respeito, e em outros, só ódio. Demorou só mais 3 dias para me tirarem da estação. Foi o próprio prefeito quem assinou a carta de remoção por má conduta. Disseram que eu havia interferido em assuntos de segurança local e colocado a integridade da comunidade em risco. Eu era só um garoto de estação. Agora, um risco. Disseram que a ferrovia precisava de alguém mais neutro. Um eufemismo para alguém que não se curva a velho índio. Tentei argumentar. Falei que só havia tentado proteger um cidadão, que não havia lei contra gestos de respeito. O juiz olhou para mim como se eu falasse outra língua. No fundo, sabiam que eu não fiz nada de errado, e justamente por isso me tiraram. Na tarde em que fui expulso, não chovia. O sol queimava a terra como se quisesse purificar tudo. Passei pela praça com meus poucos pertences em um saco. O banco ainda estava lá, vazio, e Chova não estava. Pela primeira vez em semanas. Só havia um objeto ali agora, a pedra polida, a mesma que ele me dera anos atrás, e que agora estava de volta. A cidade não disse nada, nenhum protesto, nenhum apoio. Alguns desviavam o olhar, outros olhavam demais. Voltei para a casa da minha tia no fim da rua. Um quarto pequeno com cheiro de madeira velha e silêncio. Lá, fiquei por semanas, andando pouco, falando menos. Toda vez que passava pela praça, o banco estava vazio. O velho não voltou mais. Começaram a surgir rumores de que ele havia morrido. Outros diziam que ele se juntou à tribo, que partiu para o norte, para uma terra que não existe em mapas. Mas ninguém soube ao certo. O xerife fingia que nunca o conheceu. O prefeito proibiu qualquer menção em cerimônias públicas. E a placa de ferro com o nome dele foi retirada numa madrugada por vandalismo anônimo. Eu sabia quem tinha feito, e eles sabiam que eu sabia, mas ninguém tocava no assunto. A praça ficou muda, o banco apagado, e a cidade continuou, como um corpo que aprende a viver com uma parte amputada, mas nunca mais anda direito. Eu paguei com meu nome. Nunca mais consegui emprego ali, nem em cidades vizinhas. Era o protetor de índio, o guardador de fantasmas. Mas nunca me arrependi, porque naquela manhã em que fui até o banco encontrei a pedra. Encontrei também um pedaço de papel dobrado dentro dela, amarrado com linha fina. Abri com as mãos tremendo. Era um desenho, feito com carvão. 2 meninos, um sentado, outro oferecendo algo, e ao lado um símbolo em espiral. O mesmo que vi certa vez gravado em uma rocha nos morros, o símbolo da reciprocidade entre mundos. A bondade, mesmo a mais pequena, deixa rastros, mesmo quando a cidade tenta apagá-los com fogo, medo e esquecimento. A cidade fingiu esquecer, e com o passar dos meses, quase convenceu a si mesma. O banco foi substituído por um novo, pintado de branco. A placa retirada foi derretida e transformada em moldura para um retrato do prefeito, pendurado na prefeitura. A árvore seca foi cortada, por motivo de segurança. No lugar dela, plantaram um arbusto ornamental, que nunca cresceu. Mas quem viu, nunca esqueceu. As crianças que estavam na praça aquele dia começaram a desenhar penas nos cadernos. A professora Mayweather foi transferida sem explicações. E o velho Jonas fechou a ferraria.
Disseram que ele ficou doente, mas alguns juram que o encontraram, numa manhã fria, sentado na beira da estrada, olhando para o sul, como se esperasse alguém. Eu segui vivendo, mas nunca mais com raízes. Passei por outras cidades, outros trens, outros silêncios, sempre com a pedra no bolso e o colar guardado num pano. Nunca contei a história completa a ninguém. Não por medo, mas porque sabia que, se falasse, o mundo não acreditaria. Quem quer ouvir que um gesto tão pequeno, um pão dividido, um joelho limpo, pode mover uma tribo inteira? A verdade é que não foi só meu gesto, foi o dele também. E Chova carregava a história de um povo inteiro. E ao me deixar vê-lo como homem, e não como sobra, ele me fez parte dessa história. Certa vez, muitos anos depois, passei por Dash Hollow de trem. A cidade tinha mudado pouco. Mais placas de propaganda, menos crianças na rua. Mas a praça ainda estava lá. O banco branco, vazio. O arbusto morto. E, ao lado, uma criança brincando com pedras no chão. Ela havia desenhado uma espiral na terra, idêntico ao que vi no papel. Parei na estação, só por alguns minutos. Desci. Andei até o ponto onde o velho costumava sentar. Senti o vento quente no rosto, o mesmo cheiro de poeira e ferrugem. Fechei os olhos, e juro por tudo que é mais velho que o mundo, senti o banco Ranger, como se alguém ainda estivesse ali. Talvez estivesse mesmo. Porque existem histórias que não morrem, por mais que tentem enterrá-las. Elas voltam no olhar de uma criança, no som do vento, no peso de um colar e, principalmente, no silêncio. Hoje, carrego cabelos brancos e calos demais nas mãos. O mundo mudou. Os trens andam mais rápidos, as cidades cresceram e as praças agora têm bancos de concreto. Mas nenhuma dessas coisas sabe o que vi. Porque a maioria vive correndo atrás do que é alto, claro, falante, e esquece que o valor real quase sempre mora no que é baixo, quieto, esquecido. Penso em Chova todos os invernos. Quando o vento sopra mais seco e as sombras das árvores parecem mais compridas, escuto o farfalhar do fumo sendo enrolado. Sinto o cheiro da terra vermelha. Vejo o contorno dele no banco da praça, mesmo quando ela só existe na minha memória. Nunca soube onde ele foi enterrado, se é que foi enterrado. Talvez tenha voltado à terra sem precisar de túmulo, como fazem os que já pertencem a ela desde sempre. Mas uma vez, muitos anos depois de tudo, recebi uma carta sem remetente. Dentro havia um recorte de jornal antigo, a foto da homenagem feita pelo coronel, desbotada, e uma pena azul clara, amarrada com linha preta, a mesma que havia no feixe deixado na estação. E com ela, uma frase escrita com tinta quase apagada. Quando alguém olha de verdade, tudo acorda. Chorei como nunca, não de tristeza, mas de um tipo de gratidão que só quem perdeu tudo entende. Guardei a pena no meu chapéu. Nunca mais a atirei. E toda vez que vejo alguém sentado sozinho num banco, pergunto a mim mesmo, será que é só um velho? Ou será alguém que o mundo inteiro esqueceu de enxergar? Hoje, ando pouco, mas fiz questão de voltar uma última vez a Dash Hollow. A praça ainda tem nome, mas ninguém lembra o que houve ali. Só eu, e talvez ele. No chão, perto do banco branco, enterrei a pedra polida, sem cerimônia, sem palavras. Só deixei lá, como ele me ensinou. Como um lembrete de que houve uma vez, num tempo em que tudo era poeira e medo, um velho índio chamado Chova, que ninguém queria ver, mas que acabou sendo o único homem que a história realmente deveria ter lembrado. Quando me afasto, vejo uma criança olhando. Ela não diz nada, mas se aproxima do banco e senta, devagar, em silêncio. E por um instante, antes de eu sumir na esquina, vejo algo no chão ao lado dela, uma espiral desenhada com o dedo. E sei, sem dúvida, que ele ainda está ali, porque certas presenças não morrem. Elas apenas se tornam parte do lugar. Parte da terra, parte de nós.